pessoal, tudo bem? Hoje eu vim gravar mais um vídeo pra vocês de comprinhas. Foram comprinhas que eu já vinha comprando há tempo e vinha acumulando pra dar uma quantidade boa de produtos, né? Pra eu vir mostrar pra vocês. Então, são comprinhas pra Alice, algumas coisinhas eu comprei pro Nicolas. Eu e o Júnior a gente comprou. Então, eu tô aqui no quarto da Alice. E eu vou começar falando sobre essa poltrona que eu tô sentada aqui. Bom, a gente comprou essa poltrona aqui em um grupo do Facebook que tem aqui na minha cidade, que se chama Desapega Bebê. Então, as mães que têm roupas e móveis e acessórios para bebês, que querem desapegar e que não usam mais, e elas sempre publicam lá. Eu mesmo já vendi bastante coisa do Nicolas nesse grupo e já comprei bastante também. Então, assim, é super confiável, o grupo é só aqui da minha cidade, então pra mim, pelo menos, vale muito a pena. E a gente comprou essa poltrona de amamentação. Ela não acompanha puff, ela não tem balanço, ela é uma poltrona normal. Isso é bem grande e a gente pagou por ela R$ 200 e eu achei ela bem legal, bem branquinha. Eu queria uma assim, ela tá super conservada, então pra gente valeu super a pena. Eu até procurei nas lojas assim quanto custava uma, e tem umas de balanço que acompanham puff que custam 500 e tantos reais, então achei bem cara, e essa aqui pra mim já tá ótima, então gostei bastante. De móveis pro quarto da Alice, foi só a poltrona mesmo. Aí eu comprei também, eu vou mostrar primeiro as coisas que eu comprei em Desapega, e depois eu vou mostrar pra vocês as coisas que eu comprei novas, tá? Então deixa eu pegar aqui. Eu coloquei tudo aqui no chão. Comprei também de uma menina que postou no Desapega. Eu comprei esse kit higiene aqui, olha, muito lindo, ele é todo em vinil, e essas coisinhas aqui foi eu que colei. Os potinhos são de acrílico, são dois potinhos assim, ó, o maior e o menor, e vem eu esqueci como que chama isso aqui, mas pra pôr água. Então esse aqui é de porcelana e solta, olha. E eu achei bem bonito. E veio também a garrafa térmica e a bandeja. Eu apressei esse kit higiene em uma loja e tava custando cerca de R$ 340. Eu achei muito, muito caro. Então pra mim valeu super a pena, que ele tá muito novinho e eu paguei por ele R$ 60 nesse grupo que eu acabei de falar pra vocês. Então a única coisa que eu fiz foi colar esses tules aqui, só que no, tipo, eu esqueci o nome desse tecido, mas isso aqui eu tinha de um casamento que eu fui e era um porta-guardanapo. Aí eu tirei a parte de baixo e usei essa aqui de cima. Então eu achei que valeu super a pena, o preço tava ótimo, excelente. E um novo desse é bem mais caro. Comprei esses sapatinhos aqui, olha que lindo. Ele é da marca Kimei, eu acho, olha. São bem grandinhos, deixa eu ver se vocês vão conseguir ver. São bem grandinhos, esse aqui é número 18, vai demorar um pouquinho pra Alice usar. Só que ele é novo, nunca foi usado, tá muito, muito, muito bonito, muito bem conservado. E comprei também este aqui, da mesma pessoa, da mesma marca, olha. Esse aqui é tamanho 19 e esse aqui, ó. Os três são de couros e são da mesma marca, eu achei bem confortável, olha, que tem um elástico. E a gente pagou pelos três R$ 75, eu acho que foi isso, R$ 75, se eu não estou enganada. Mas valeu muito a pena, porque são três pares de sapato de excelente qualidade, e os três de couro e muito bem conservado, então eu achei que valeu a pena.
dessa mesma pessoa que a gente comprou as sandalinhas, 4 toalhas de banho, super novas, gente, olha. Olha que linda, bem conservada. Então, olha, essa aqui, essa outra aqui, olha. Essa. E essa aqui de gatinho é da Carter's. E a gente pagou por elas. Deixa eu só procurar aqui pra mostrar pra vocês. Aqui, ó. Da Carter's. E a gente pagou por elas R$ 30, gente. Elas estão super novas. E ainda acompanhou essa toalha fralda. E mais um paninho aqui, ó. Mais uma toalhinha. Então foram, na verdade, 4, 5, 6 peças por R$ 30. Tá muito novinho, muito conservado. A pessoa que me vendeu isso aqui é bem cuidadosa, então valeu super a pena. Então de toalha pra Alice, ela já não precisa mais, a gente já tem o suficiente aqui pra ela. Também num grupo de desapego eu comprei esse sapatinho aqui, essa botinha, olha que fofinha, muito bonita. Compramos também esse de oncinha, muito bonitinho, olha. Esse aqui, deixa eu pegar aqui pra você. Ó, esse aqui. E este outro aqui. Foram 4 pares de sapato. Esses são bem pequenininhos, esses aqui ela vai usar logo logo. E os 4 pares saiu por, acho que R$ 50. Não me lembro bem, mas eu acho que foi isso, R$ 50 os 4 pares de sapato. Então valeu muito, muito a pena, né? São sapatos que estão super conservados, de ótima qualidade, então valeu super a pena. De desapego, foi isso. E também comprei um bebê conforto da Burigoto. Eu vou deixar a foto pra vocês aqui. E ele custou R$ 50. Isso, acho que foi R$ 50. E tá super conservado, só precisa lavar porque ficou bastante tempo guardado. Então tá meio sujinho. Mas de desapego foi só isso. Vou mostrar pra vocês as coisas novas que a gente comprou pra Alice. A gente comprou 2 bodies, olha. Foi o Junior que escolheu esses aqui. Olha que gracinha. Esse aqui é tamanho P. Custou R$ 32,90. É da marca Paraíso. Ó. R$ 32,90. A gente comprou numa loja que se chama Duda Baby. Esse é tamanho P. Comprou, o Júlio comprou também esse outro, que é da mesma marca, do mesmo tamanho. Olha que bonitinha, gente. E custou R$ 32,90 também. Aí esse aqui foi eu que escolhi. Esse é tamanho RN, ó, tá escrito Já Nasce Fashion, eu achei ele bem bonitinho, ele é tamanho RN e custou R$ 15,90, bem baratinho esse. Nessa mesma loja também a gente comprou esse joguinho aqui, olha. Que vem uma tiara muito bonitinha. Olha que gracinha, de oncinha. Com essa calcinha muito bonitinha. Deixa eu só ver o tamanho. Tamanho P. E os dois custou R$ 44,90. Deixa eu focar aqui, tá vendo?
R$44,90, é da marca Paraíso, e a gente comprou nessa loja Duda Baby. Eu achei muito bonitinho, eu achei uma graça, ótimo pra fotografar, fazer fotos da Alice, né? Fazer fotos com essa calcinha. Então, eu acabei de me lembrar que eu tenho mais um desapego que eu comprei. Eu vou mostrar pra vocês no final, que tava guardado. São faixinhas de cabelo. E eu acabei esquecendo de pegar pra mostrar pra vocês. Também eu comprei, eu escolhi essa meinha aqui, ó. Bem fofinha. Ela tá no papelzinho, mas ela é assim, ó. Bem pequenininha. Olha. E eu não me lembro o valor, mas eu acho que foi 20 reais, uma coisa assim, 15 reais. Não me lembro certo, mas eu acho que foi isso. Eu fui numa loja aqui perto, aqui na minha cidade, onde vende várias coisas que foram apreendidas pela fiscalização, né? Desde móveis e várias outras coisas. E aí eu encontrei lá nessa loja essas três bailarinas aqui, ó, muito bonita. Uma amarelinha, uma azul e a rosinha. Olha que bonitinha. Muito bonitinha. Cada uma me custou 5 reais. Eu achei bem bonitinho pra decorar o quarto da Alice. Pra quem não sabe, a decoração, o tema que eu escolhi foi bailarina, então... eu não quero fazer ele inteiro de bailarina, mas eu quero que tenha várias coisas delicadas. O protetor de berço da Alice. Eu sempre quis o quarto da Alice nos tons branco e rosa. E aí eu procurei bastante um protetor que fosse um protetor de berço que fosse de bailarina. Só que aqui na minha cidade tinha um valor muito alto, tinha um da Batistella. Que ele era rosa, branco, só que ele tinha florzinhas verdes. E eu queria só branco. Então eu fui dar uma olhada em uma loja e por acaso encontrei esse que estava de promoção. E que não era bem bailarina, mas pra mim já estava suficiente. Que é esse aqui, olha. Ele vem com uma bonequinha. A bonequinha, gente, ela não é bailarina, viu? Eu prendi o cabelinho, coloquei um brinquinho aqui, olha. Pra lembrar a bailarina. Aí falta colocar o sapatinho que eu vou mandar fazer de tecido. Aí eu coloquei aqui, deixa eu focar aqui pra vocês verem, uma fitinha no pezinho dela, pra ficar bem bonitinho. E aqui, olha, tem um sapatinho da bailarina. Então as cores que tem aqui são rosa, branco. Se vocês olharem bem de perto, tem umas bolinhas marrom aqui. Mas não destaca muito, o que destaca mais é o branco e o rosa. E esse protetor aqui, olha... Custou, acho que 260, eu não me lembro exato qual foi o valor. Mas ele é todo de algodão, acompanhou as duas laterais, um mosquiteiro de varal, né, de berço, um trocador, um jogo de lençol e a cabeceira. Não lembro quantas peças, mas é o que vem realmente no kit de berço, assim, de protetor de berço. Então, como... eu queria branco e rosa, logo que eu vi esse aqui, eu gostei bastante por estar na promoção, já que o outro, que era realmente do tema bailarina, tava muito mais caro, ele tava R$700, e então, uma grande diferença, né, de valores, e eu gostei muito desse. Eu não vou mostrar inteiro no berço, porque depois, quando eu for fazer o tour pelo quarto, vocês vão ver. Como que ficou, mas no varal tem o mesmo sapatinho que eu mostrei pra vocês que tem aqui na cabeceira. E nas laterais também, é só isso, os lençóis são branco e rosa e não tem mais nada. Comprei também para a Alice, nessa loja aqui, ó, que sempre mostro pra vocês, a Van. Esse travesseirinho, olha... Que não vem com essa capa, tinha várias capas de almofadinhas lá, de travesseiro escrito, e aí eu escolhi essa aqui. Estou chegando para alegrar esta casa, eu quero colocar esse aqui, deixar aqui na poltrona, né, de amamentação. E a fronha me custou acho que 7 reais, o travesseiro 7 reais também, vem separado, e eu gostei bastante, é bem fofinho, todo em algodão.
comprei pra Alice também essa blusinha aqui, ó, de gatinho. Ela é tamanho P, custou R$14,99. Achei bem bonitinha e bem baratinha pra usar no dia a dia. Bom, pra Alice foi só. A fronha, gente, custou R$8,00, ó. R$7,99. Agora eu vou mostrar pra vocês as coisinhas que eu comprei pro Nicolas, que foram bem pouquinhas. Que foi nessa mesma loja, eu vou aproveitar que eu tô com a sacola aqui. E a gente comprou pro Nicolas essa bermudinha jeans. Ela é tamanho 2 anos e ela custou R$49,99, R$50. Achei bem bonitinha e ele tava precisando. Aí o Junior escolheu pra ele também 3 camisetinhas. Olha, essa aqui custou R$14,99, ela é tamanho 2 anos. Aí comprou essa aqui pra ele também, olha. Branquinha, tem um bolsinho aqui do lado, ó. Custou R$19,99. E comprou essa aqui também, que custou R$19,99. Bom, eu tava gravando aqui pra vocês e aí a luz acabou. Então a câmera já tá descarregando, então eu vou terminar aqui bem rapidinho. Bom, gente, o que eu comprei pro Nicolas também foi essa almofada aqui, ó. Fazia tempo que eu queria uma assim pra ele pôr no pescoço, no carro, na cadeirinha, quando a gente fosse andar de carro. E essa aqui a gente comprou na mesma loja que a gente comprou aquelas roupinhas pra Alice, que foi a Duda Baby, e custou R$67,90. Deixa eu aproximar a câmera aqui pra vocês. Ó, R$67,90. Eu achei muito cara, mas aqui na minha cidade eu pesquisei em vários lugares e era sempre esse valor de 50, 60, então não fez muita diferença. Então a gente ganhou um desconto em tudo e aí eu acho que valeu a pena. Bom, de comprinhas que a gente fez, foi isso. Agora, a Alice ganhou 3 presentinhos. Esse aqui foi o primeiro presente que a Alice ganhou. Eu até esqueci de mostrar pra vocês. Foi justamente isso aqui que me inspirou a fazer a decoração do quarto dela de bailarina. Que foi a tia dela que deu, Armando Júnior. Olha que bonitinha, gente. Deixa eu focar aqui pra vocês. Ó. É uma bailarina. É uma toalhinha pequenininha, olha. E uma fralda maior, entendeu? Uma mais grandona. Eu não sei se vocês vão conseguir ver direitinho, porque eu tô tentando gravar bem rapidinho, que eu tô sentindo que a câmera vai descarregar logo logo. Então a gente ganhou também essa bailarina muito linda, que a minha tia sempre ficou sabendo que eu ia fazer a decoração do quarto da Alice no tema, a bailarina mandou fazer. Olha que perfeição, gente. Olha, ela é muito linda, ainda pretendo mandar fazer mais ou menos uma ou duas pra decorar aqui, que eu tô com umas ideias aí, em breve eu conto pra vocês. E ganhou também uma saída de maternidade da minha sogra, muito linda. Deixa eu mostrar pra vocês direitinho. Que é um macacãozinho assim, olha. Esse aqui é tamanho P. E acompanha uma tiarinha assim. E a manta. Ó. Muito bonitinho. Eu achei uma graça. Eu tava com ela quando ela comprou, então não lembro certo. Mas o último, que eu também comprei do desapego, foi essas faixinhas de cabelo aqui, olha. Veio essa outra, essa aqui assim, olha, veio esta, duas luvinhas, essa roxinha,
essa de florzinha, mais essa aqui, mais um par de luvinhas, uma touquinha, mais uma faixinha de cabelo, mais outra faixinha de cabelo e mais essa touquinha aqui por 15 reais. Então foram todas essas faixinhas aqui, olha, por 15 reais. Eu não contei quantas, mas vocês viram, né? Foram bastante. Eu terminei de gravar o vídeo em outro dia porque o cartão de memória da câmera tava cheio e a bateria tava descarregando, então eu deixei carregar. E hoje eu vim terminar de gravar o vídeo pra vocês. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de clicar em gostei. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal pra você ver todos os vídeos aí em primeira mão. Um grande beijo pra todas vocês. Fiquem todas com Deus. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.